morrendo mais linda essa senhora, meu. Thank you.
Thank you.
Porque irá mais com ele.
Thank you.
Prêmio de melhor baterista do Campeonato Latino do Ano. Vamos, Pérez!
I hope they continue. Ah, it's good. O famoso Tamanduá Bandeira! Tamanduá por causa do nariz, Bandeira por causa do cabelo. Com vocês! Ele que não deforma, não solta as tiras, mas tem um cheiro desgraçado! Samuel Reoli! É meu, Sérgio, é meu. O presente é meu, né? Mas que achou que era? Não é meu isso aí? É meu, cara. Tomara que ele bata no seu saco, viado. Toca aí, você vem pra tocar. Muito bom.
Muito bom. De fato, o cara que inventou esse teclado é muito bom. Muito bom. Agora sim, o momento mais esperado. É mais esperado do que a gravidez de cavalo. Com vocês, o filho do Djavan com Milton Nascimento. Recém-chegado da África, África do Sul. Ainda bem que é do norte, senão ia ter que pegar o drops. Com vocês, o legítimo italiano do Paraguai, na guitarra, Beto Guinotto! Que eu já enrolei vocês,